push. Segura a porta, por favor, pra gente. Só um instantinho, por favor. Pegar a coroa ali, a gente já volta, tá? Só mais um minutinho. Só um instante. Só um minuto. Ô, moça, o que que aconteceu aí? Are you going trick-or-treating? No, probably. Él es Wilson. O era Wilson. De dos horas. Buena suerte.
aconteceu? Olha, esse daqui é a sua ferramenta de trabalho. Olha só. Gostaria que você começasse a fazer a maquiagem. Olha, pode ver que... Fica à vontade, viu, Mário? Maquiar defunto? Olha só, agora, presta atenção. Presta atenção. Presta atenção. Ai, como é bom rir, bicho. Como é bom rir, cara. Sensacional. Ai, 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 ai. Estou aguardando aqui na sala. Ainda mais que você é um profissional da área. Olha agora. Da urna aqui, rapaz. Olha agora, olha agora. Olha agora. Você viu só? Que coisa era a gente boa. Nossa, gelado. Tá geladinho, né? Nossa. E morreu agora de manhã, rapaz. Já tá. Serginho, fica à vontade. Você é um profissional, não precisa falar olha nada. Que qualquer vai problema acontecer. A gente chama do lado. Tá bom, querido? Fica à vontade. Olha o que vai acontecer. Você vai ver o defunto acordar aí. Você vai ver. Vai, maquei o defunto, sacanei o defunto. Bella, it's a prank. It's a prank. Ah, did you really think I died though? Yes, that's not funny. It's not funny. Oh. I had a heart attack. You had a heart attack? Yes, feel my heart. Hey, that weed popping though. Thank you.
Okay.